Ele é muito otário.
Você tira a força da corda, eu dou strike. Você tira a força da corda, eu tiro a força lá do Mike. E aí cê sabe, não entendeu. Bolado no freestyle, meu mano, cê saca, você se fudeu. E aí cê tá ligado no veneno. Pago no aluno, tá ligado, chego, você é pequeno. Mano, você é pequeno, no fim se não falar, meu mano. Mano, você é pequeno. Se eu sou pequeno, vou seguindo assim. Mano, é pequeno, se eu vou até o fim. Tô pequeno, eu falo pra você, não é o que quita é do Mike, o Mike que testa você. Mano, você é pequeno, se liga meu mano que eu chego aqui no veneno. Bagulho é louco, rima aqui que é bem-vinda. Você é pequeno, seu talento é menor ainda. Mano, agora que eu falo pra tu, quer falar demais agora, vou ficar tão pequeno. Só que agora sim, tô pique, é por isso. Sou pequeno, vem comigo, entrei seu cu de matei explosão. Você fala que desculpa, bagulho é muito louco que eu não deixo pra depois. Você fala mano, aqui desculpa, pode chamar o desculpa. Eu chego na porra aqui e mato os dois. Só que você é fraco, não tem suporte. Eu tô de sul, só que ainda tô rumo ao norte. Você é fraco, eu falei foi tu e não disse. Se você tá aqui, então quer pra baú, não chama ele pra sombra. Passa amor, pode crer, mas carregagem hoje passa amor que é você. E aí cê sabe, mano, perceber. Falou que de sul, norte, porra, mano, mas me lancei. Esse meu DJ eu não sei não, viu, ué. Bora pra votação, vota só pra um, por favor, filho. Barulho pra Zinas do Oeste. Barulho pra Zinas do B.O. B.O. Vamos pra cima, pra cima do hoje. Nós estamos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 20, viu? Vamos pra cima, pra B.O. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Antes, próxima fase, meu irmão.